Fala pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo, tá? E nós vamos ver justamente isso. Essa moto, eu tô com ela há mais ou menos 6 meses. Ela só tem 3.200 rodados, tá? Tá bem nova. Só que quando ela bateu 3.000, ela começou, antes de 3.000, os 2.500, ela começou uma batidinha aqui no motor, tá? Como eu entendo um pouquinho de mecânica, eu tenho quase certeza que é o tensor aqui da corrente, tá? Que deve ter folgado, né? Essa moto é monocilíndrica, ela folga assim, e ela também está num período de amaciamento. Então eu deduzo que seja. Eles vão ter que dar um reajuste aqui no tensor para que o barulhinho da corrente suma. Até porque o barulho me parece ser aqui, justamente nesse tensor, na corrente de comando, tá? Mas eu vou levar lá para revisão, que vai ser trocado o óleo. A revisão que seria de 5.000 km, que na verdade só está com 3, mas é pela quilometragem ou pelo tempo, né? Já vai fazer 6 meses que eu tô com a moto. Fora isso, não tem outro problema, tá? E vamos ver se eles vão resolver. Eu vou fazer umas filmagens de lá também, tá? Nesse vídeo você vai ver tudo, porque embora eu tô fazendo o vídeo hoje, dia 4, e eu vou fazer a revisão amanhã, mas você vai estar vendo tudo no vídeo aqui mais para frente, beleza? Então tá aí, vamos ver aí se vai resolver ou não. Deixa eu ligar para ver. Vocês não vão ver, tá? Não consegue perceber aqui pelo telefone, mas ela tá com uma batidinha principalmente na alta. Tanto na alta quanto também eu reduzo. E quando ela esquenta. Ela fria, ela não faz, mas quando ela esquenta, ela dá esse barulhinho. Deixa eu ligar aqui e tentem ver se vocês conseguem reparar aí. É um tec-tec, tá? Veja aí se vocês conseguem ver. Aqui tá normal, tá? Barulho. Mas quando eu acelerar, tentem reparar esse barulho. Ó, não dá o barulho agora. Quando eu acelerar e segurar na alta, preste atenção. Não sei se deu para vocês perceberem aí, mas tá. Na alta, ela começa a dar um batido, tá? Me parece ser corrente de comando e o tensor precisa apertar. Mas vamos ver se vai resolver ou não. Segue aí a parte que eu vou chegar lá na concessionária agora. E vamos ver. E eu vou concluir aqui o vídeo para vocês. Fala rapaziada, cheguei aqui, tá? Na verdade eu cheguei ontem da revisão, segunda revisão dessa moto. E tô gravando o vídeo hoje, porque a corrida tava grande ontem. Então se você já não se inscreveu aí, você tá vacilando. Se inscreva, curte aí, tá? Vamos bater os primeiros 1.000 inscritos aí, eu conto com a sua ajuda, se não for pedir muito, tá certo? Mas vamos lá, será que a revisão, será que a concessionária ajeitou o batidinho que tinha no motor dessa moto? Que eu achava que era a corrente de comando folgada, o tensor folgado.
Será que deu tudo certo? Será que foi bem atendido? Será que o óleo foi trocado, o filtro, tudo direitinho? Vou falar para vocês nesse vídeo. Então eu vou virar a câmera agora e a gente vai conversar um pouquinho sobre como foi minha experiência na segunda revisão de 6 meses, que na verdade eu fiz com 3 km só rodado, que eu rodo muito pouco. Se liga só. Então daqui, pessoal, a máquina, a NS400Z. Já fiz a lavagem dela hoje, terminei agora, né? E vocês estão reparando que ela está sem o paralama traseiro, né? Eu tirei, pessoal, porque eu não acho bonito, tá? Eu vou tentar fazer alguma coisa aqui para tapar isso aqui, para ver se evita jogar lama aqui na garupa. Não sei se vai dar certo, mas fica bem mais bonita a moto assim, nessa pegada aqui, tá? Fica bem mais bonito. Mas vamos lá. Revisão, gastei R$386 da revisão. Foi colocado 1,7 litro. Para quem não sabe, o óleo dessa moto é o Valvoline, tá? Valvoline, essa é a pronúncia, Valvoline 10W50. Segundo eles recomendaram lá, beleza? Então foi feita a troca do óleo. Os filtros também foram feitos, tá? Nos takes que vocês viram aí, que eu comentei um pouquinho sobre eles, deu para vocês verem que foi feito isso, tá? Mas a lubrificação que eu achei que ia lubrificar mais isso aqui, só foi tirado o eixo, lubrificar do eixo e colocado no lugar. O eixo traseiro e o eixo dianteiro. Foi também feito, né? Foi completado o líquido de arrefecimento dela. Não estava baixo, mas eles colocaram assim mesmo. E eles mexeram em duas coisas nessa moto, beleza? Por fora. Uma foi nessa pinça de freio, que ela estava um pouquinho com uma folga. Eu pedi para eles mexerem nessa pinça. Eles mexeram, mas eu não vi melhora. Então eu mesmo fiz uma besteirinha aqui na borracha. Nada demais, eu mesmo fiz, tá? Resolveu. E eles fizeram o quê? Eles abriram aqui, tá? Eles tiraram o tensor e fizeram a regulagem do tensor, tá? Eles fizeram a regulagem do tensor e o barulhinho chato que estava aqui, que eu falei para vocês nos vídeos anteriores, que eu deduzia que era corrente de comando folgada por conta do tensor, resolveu o problema. Então, foi regulado aqui, a moto já saiu de lá nova, sem nenhuma dor de cabeça. Só que quando eu chego aqui, eu me deparo com a seguinte situação. Ela estava com vazamentozinho de óleo vindo do tensor. E aí, quando eu reparei, eles, na verdade, acabaram de esqueceram de colocar esse parafuso aqui, ó. Tá vendo esse parafuso aqui, ó? Esse parafuso do meio, deixa eu dar um zoom ali. Esse aqui, ó, parafuso do meio, eles acabaram esquecendo. E aí começou a vazar pouco óleo por aqui. Então fui lá na oficina, coloquei um original, resolveu o problema. Mas, falando pra vocês, fui bem atendido, tá? Me surpreendi pela quantidade de peças que tem lá, tá? Lá tem muitas peças mesmo. Vocês viram nos vídeos aí, né? Que eu coloquei um pedacinho. Até, pessoal, peças pequenas que eu achei que eles não iam ter, eles tiveram. Por exemplo, essa borracha aqui eles colocaram. Tinha essa borracha lá, tá? Chegou um colega lá, vocês viram aí no vídeo. Ele derrubou a moto dele e quebrou essa peça aqui, tá vendo? Essa pecinha aqui, que ela trava isso aqui, ó. Essa peça aqui, ó, do meio. Os caras tinham as peças, velho. Então, assim, peças que eram difíceis de ser encontradas e os caras tinham lá, entendeu? Então, me passou, assim, muita segurança, fui bem atendido. E aí, resolveram, tá? A moto tá com barulhinho normal, eu vou ligar pra vocês verem aqui. Show de bola, não tenho nada a reclamar, tá? Deixa eu pegar aqui a chave pra eu ligar a moto, pra vocês escutarem. Pronto, galera, vocês não vão escutar no vídeo, tá? Mas eu que tava aqui no ao vivo consegui escutar a batida da corrente folgada. E agora tá show de bola. Não tá batendo nada, tá? Opa. Vamos lá. Então, talvez você não percebeu diferença nenhuma no vídeo, tá? Antes de eu ter feito a revisão para agora, mas realmente melhorou, tá? Era só uma folguinha, que inclusive se você tiver uma Dominar, seja a D400 ou a NS400, e tiver fazendo esse barulho, vai lá na concessionária que eles só dão regulagem no tensor ali, ó, e fica show de bola a moto. Então é importante você fazer isso, beleza? Então tá aí, espero que vocês tenham ajudado alguma dúvida, tá? A concessionária que eu faço aqui a revisão é na New Via Bajaj, em Caruaru. Um ótimo atendimento, esse cara tem muita peça lá, tá? Então, você vai comprar essa moto, meu filho, pode comprar sossegado, que os caras têm muita peça realmente, né? Eu vi agora e comprovei que tem muita mesmo. Beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal, dá aquela focinha aí pra nós, tá começando aí. Vamos bater os 1000 inscritos e até o próximo vídeo.